Nossa, estamos dançando o som desta música sem direitos autorais. Estamos dançando e estamos felizes. Por favor, robô do YouTube, não censure isso aí. Estamos felizes, epa. Calma, gente, hoje é no amor, hoje é no amor. Jogo de nerd ridículo. Mais um dia, mais um episódio. Pô, como que o Batman fala, mano? Olha essa sunga, não, olha essa sunga, na moral, não precisava. Ah, não, com essa sunga é... Tá apertando o saco dele? Com certeza, mano. Pera. Quando que tu vai mudar, cara, a tua intro? Com certeza tem um saco maior que esse. Galera, esse aqui é o primeiro episódio. Quando que tu vai mudar a sua intro? Quanto essa que eu vou fazer isso, cara? Oh? Que grosseria. Tá falando que a minha intro não é boa, então é isso que tu tá dizendo? Caralho, tu falou que... Pô. Então você tá querendo dizer não, que é o jeito horrível? Que eu... Não, pera, o que aconteceu? Eu impliquei não era esse. Pera, quem falou, quando é que tu vai mudar a tua intro? Quando é que tu vai mudar a tua intro, saco? Pô, vai se fuder, moleque. Aí, ó. Caralho, tá vendo? A gente só pergunta um negócio e todo mundo briga, cara. Fica implícito. É, mas achei ridículo o que o Gia falou da minha. Não, mas tua intro eu realmente não sabia que era um... Os presos estão à solta, ali na TV. Pensei que tu era imbecil mesmo. É referência aqui mesmo. Vou ter que mudar ela. Como é que era a minha outra intro? Ai, meu Deus, ai, meu Deus, jogando foda-se. Ah, mas isso não é tua. Essa intro eu acho muito foda, eu acho que não preciso trocar, não. Isso é do Túlio Zinga. É, não, mas é que depois que tu ouviu ai meu Deus, aí tu viu que a outra era melhor. Não, mas é referência é aqui, comparação. É, tu falou e eu esqueci. É de algum jogo. Ai meu Deus, ai meu Deus? Não, o jogando foda-se, que tu grita no ritmo. Do Raiden. Raiden do Mortal Kombat, que ele fala... Mas pior que eu não faço ideia. É qual Mortal Kombat que ele fala isso? Qualquer. Os games, hein, faltou os games. Caralho, é qualquer que eu jogo o jogo sem Tem som. Aquele ataque lá dele que ele... Que ele abre os braços, ele voa na horizontal, assim, de um lado até o outro da tela. Ele normalmente ele solta esse. Bunda mole. Pior que eu não peguei referência, mano. Ah, beleza, acho que eu vou tá ter ligado. Que... Tu vai ter que sair do canal, porque, tipo, isso aqui é um canal de gamers. Eu não sei se tu tá percebendo, ninguém tá jogando Batman. Os jogos, isso aqui é o mano. Primeiro episódio da série, cara. Pô, pelo amor de Deus. Vai começar, mano? Ah, não. Ó. A putaria. Rapaziada, quer primeiro brigar? Episódio da série de Batman. Que tá sendo maneirona aí já, é, desde os primeiros dois minutos que já tem. Eu amo os quadrinhos. Ih, tá falando com o Franklin vai. Do GTA V. Vamos falar. Caralho, vamos falar o quê? Eu vou falar a realidade boca, aqui uma vez velho. nesse canal. Vamos falar uma realidade. Quadrinha de idiota. Esse jogo é bom, eu já joguei esse jogo inteiro. Me diverti jogando. Como que eu Foi um dos jogos que eu joguei no Xbox 360 ainda. Uhum. Eu joguei ele inteiro, curti pra caralho. Aí eu fui jogar o City. Tinha recém saído o Arkham City. Tá porra! Aí, Sente, cara, City. Aqui, eu tava lá jogando, suavizão, chegou meu pai um dia com um cabo HDMI. Te eu espancou. Até contei essa história já. Aí, cara, quando Isso eu pulguei, ele amarrou espancou o cabo HDMI cabo. Na minha garganta. Me assassinou. Te fez de danada. Não, ele, tipo, eu pluguei o cabo HDMI no Xbox só pra testar. Cara, o negócio ficou HD e eu fiquei em choque, cara. Fiquei em choque. Mano, tá, nossa, era assim sim, antigamente, realmente. Quando a gente não sabia que o cabo HDMI mudava a imagem, cara. Era um choque quando tu descobria isso, cara. É chocante, eu joguei, cara, acho que eu joguei uns, sei lá, uns 10 jogos inteiro no meu Xbox com um cabo AV, cara. Pô, nada a ver. Eu acho que a maioria do tempo no Xbox no cabo AV também. Cabo AV horrível, cara. Nunca mais quero voltar. Eu só joguei Far Cry 3, eu acho, no Xbox. Porque eu não tive por tanto tempo. Pô, aí chegou o Saiko com o GameCube dele, aí pluga o GameCube dele na TV no de anos. Tubo cagada dele e falou: oi, tá bem vibes. Eu nem falei isso, tu que falou isso. Céu, para. Tu que falou isso. Céu, para. Eu só falei, ó, ficou legal. Aí, ó, viu? Ah, que legal o quê, cara? Para. Não, é porque eu comprei a TV Podendo pra outra jogar. Coisa. Ah, eu comprei cara. Pra um vídeo... Aí eu cara, falei, ah, vou ligar aqui pra ver. Comprar um GameCube geneticamente modificado, já com HDMI irado, tunado. É, mas GameCube ia estar tá funcionando, mas aí não tira, né? Se meu robô fudido não tivesse derrubado. Pera, ele estragou mesmo ou tu não sei, testou? Eu não testei ainda. Porra. Caralho, tá vendo quanto o cara ligou, né, cara? Deixou o GameCube é porque... fudido no porque chão. Porque ele já tava... Ele... Não, eu apanhei o negócio, né, só que... Eu apanhei? Porra. Caralho, tu viu levou só? Ele apanhou o negócio. O robô derrubou o GameCube. Caralho, eu peguei. Aí o Saiko foi pegar e o robô sentou a porrada nele, cara. Esse robôzinho é meu herói. Qual é, mano? Isso é xenofobia. Eu apanhei do robô. Ai, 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 hein, Saiko. É, sabe, qualquer coisa negativa que vocês fizerem contra mim, eu posso
acusar vocês, cara, né? Tu apanha de aspirador de quê, pó, cara? Mano. Usa você de xenofobia, mano. Cara... É claramente esse o motivo. Aí ninguém liga, vamos ser sinceros, quem que liga? Xenofobia o nome, mano. Ah, não, é, tu tem xenofobia. Tu tem xenofobia. Eu tenho xenofobia. Qual é? Cara, e aquele papão lá do Robert Pattinson que ele falou uma vez, olha, eu tenho xenofobia. Falou mesmo? Ele falou uma vez que ele não gostava de vaginas. O que que aconteceu com isso? Ah, eu tenho que conhecer ele. O que que significa? O que, que a gente tava falando? Nem lembro, mano. Eu nem lembro. Espera a hora que ele vê minha vagina, mano. Aí ele vai ver. Ô, cara, esse é o primeiro episódio da série de Batman, cara. É verdade, tu já tá falando da tua enorme vagina, gente. E quadrinhos, vocês leem quadrinhos? Mano, eu li pouco quadrinho na minha vida. Esse canal é ridículo. Diz um quadrinho aí que tu leu, que não é, tipo, Pokémon. Mangá. Ah, Kick-Ass. Aí, ó. Eu li inteiro. Eu li o. Não, eu tenho o 1 e o 3. Eu nunca achei o 2 pra vender. Eu tenho o 2, mas eu não tenho aquele. Tem um pré, acho que entre o 1 e o 2. Eu tenho o 1 e o 3. Um prólogo louco lá que eu não. Eu li o Scott Pilgrim Incel Edition. Caralho, eu queria essa edição. Essa é de colecionador. Só venderam no Ceará. Edição de colecionador do Scott Pilgrim. Sei, eu já vi, não lembro mais de quadrinho, mano. Quadrinho que eu li. Pô, eu queria. Queria voltar a ler uns quadrinhos assim, cara. Mas... Eu nunca tive muita vibe não de ler quadrinho. Pô, eu li aquele do. Cara, hoje em dia, cara. Tá. Qual muito, é aquele muito do Batman, caro. Muito famoso? A picada final, a risada final. É, a risada fatal. Não, é a piada mortal. Eu tenho esse quadrinho. Eu li esse também, mas não lembro de nada. Eu sei que acontece um negócio... Cara, eu já fui... Eu ia dar spoiler do final, não é? Eu já fui, é legal, mas eu não lembro mesmo. Mas eu lembro de ser bom. Eu tenho... Ó, Jean, volta. Aí, volta. Para ali. Entra aqueles dois pilar, aí... Ai, não volta. Ah, qual é, cara? Acho que é isso mesmo, o quê? Eu acho que eu comecei a ler... Vai lá. Sandman desce ali, também, desce ali. É importante. De porra nenhuma também. Desce aí. Fudeu. Aí, ó. Foi ouvir o Nerdão. Porra, se Nerdão. Fudeu. Qual é? Cara, não, mas é importante. Porra, Nerdão. Zombando de mim. Nerd fudido. Fraco. E fudido. Não. Tá, ó, agora vai lá. Vai até lá dentro, vamos lá. Eu vou te guiar porque se não fosse importante eu não falava, mas é um easter egg. Que isso? Batman. Todo fudido, mano. Ah, é, cara, primeiro episódio da série é pra ser zica. Tá, ó. Ulala. Vai. Um pouquinho mais pra esquerda. Caralho. Aí, ó. Não, volta, pô. Ulala. É bem pouquinho, é ali no pilar. Mano, o que tu quer que ele veja tanto? Aí, não. Vai no pilar, do lado do extintor. Aí, vem! Ó, acerta a ponta, idiota, nerd. Nossa. Que pariu. Ô, namorado, acaba o episódio mais cedo dessa vez. Você foi trollado, e eu sou irado. Eu comeu meia hora de episódio. Ah, cara, que a gente mas tem aí? Que ter uma bobagem, tem que ter um... entendeu? Fala aí o teu quadrinho favorito, Jean. É sem ser tufos. A piada fatal. Sem ser tufos, mano. A piada fatal. É a carreira do Monarch. Ô, mano, eu tenho uns 5 graphic novels aqui, hein? Acho que eu sou demais. Ah, não. Não, quando o cara chama de graphic novel, acabo. Mano. Tu tem aquele, as versão capa dura de tudo, acabou. Né? Tem. Cara, o Xerxes do 300. 6 aqui. Eu tenho um velho Logan, que é cabuloso. Homem-Aranha de Volta ao Lar, antes do filme. Ah, tem o Guerra Civil também, que todo mundo leu, tu tem esse eu aí. Eu tenho o velho Civil, louco. Cara. Eu tenho o Guerra Civil. Cara, você tem o quadrinho Guerra Civil? Eu tenho metade do Guerra Civil aqui, porque eu tava comprando na época que tava saindo. Eu lembro do stand-up do Calango, que ele fazia uma piada com Guerra Civil. Aí ele falava que era as pessoas levavam um espelho, aí era a Guerra Civil. E a Guerra Espanhola? É Guerra Civil Espanhola. Né? Ah, é verdade! Era Guerra Civil Espanhola, aí ele... Tu mete uns tetão, aí tu pega um espelho... Guerra Civil Espanhola. Era isso. Acho que era isso mesmo. Tem como.
O que, que mais? Tinha outras dele. Não lembro. Guerras Médicas, agora, tá passando na frente agora, do SUS e pá, explodiu o bagulho. Tome! Esse aí era muito bom. Isso é muito... Toma, Guerras cara, Médicas, tu passou na frente do SUS e pá, explodiu o bagulho. Cara, ninguém tá entendendo nada. Isso daí é o stand-up do Calango. Bravo, cara. Calango tentou fazer o stand-up. Ai, meu Deus, para. Ele fez, né? Ai. Ah, achei que era o Coringa, pô. Ah, que merda. Não, mas é a mulher dele, porra. Então... Não, mas achei que era o Coringa. Não, mas... De mulher, pô. Mano, ai. Tu beijar a boca dela? Ah, não, sai daí. Sai daí, mulher, sai. Ui! Não toca nele, né? Olá lá! Não toca nele, velho, safado. Vai não, sentar pro eu Ciro. Um segundo antes, não toca no meu homem. É o Ciro Gomes! Vai sentar pro Ciro. Não, Ciro não, mano. E ela tá. Pô, esse safadeza. Jogo aí é muito de nerd safado, né, cara? Ai, nerd fudido. Porra! Fudeu a TV desnecessariamente, a câmera. Ah, é. Vocês teriam coragem de tentar não. Fazer um stand-up? Tipo assim, subir no palco? Porque assim, ó. Mesmo o Calango tendo feito lá, só dele ter conseguido tá subir porra. No palco e fazer as piadas dele lá, eu já acho maneiro. Mano, porque eu não teria coragem, não. Olha o porra. Tamanho do plug anal que ela tá segurando, cara. Qual é? Da cabeça que dela. Pariu. Legal. Cara, eu não teria coragem de fazer stand-up, porque ninguém ia rir de mim, eu ia ser não, um bosta. Não, eu ri de ti. Pô, só eu ri de mim mesmo, de eu ser um merda. Eu ia ficar, porra. Ia rir do heckler, tá ligado? Do cara que tá na plateia, começa a te zoar e todo mundo ri. Sai daí, otário! Aí todo mundo... Aí tu tentava fazer uma piada, ninguém ria. Isso, tipo, e aí, rapaziada, eu estou adorando estar aqui na Bahia. E todo mundo, saia daí. Saia daí, Jean, saia. Pô, que legal essa parte toda aqui do episódio. Que foi isso? Eu tava eu esperando no WhatsApp isso. Eu tava esperando pra onde que eu ia. Eu tive que responder uma mensagem no WhatsApp, fiquei só conversando aqui, ninguém falou nada pra me interromper. Normalmente alguém me interrompe, o Psycho vem com alguma história nada a ver e me interrompe cara. Completamente. Aí eu fiquei tipo, ah, vai acontecer isso. Não... Eu tava falando. Cara, parecia que você ia... Pô, tu que me interrompeu. Normalmente o Psycho vem e me interrompe pra caralho. De onde tu tirou essa porra que eu interrompo? Cara, o cara tá... Tá querendo criar coisa um negócio, que você mano. Sabe o que é. É o coito. É o coito. É, porra, com certeza. Que porra é essa? Todo mundo peidaram lá dentro. Peidaram lá dentro e fecharam a porta. Abre fudeu. A porta então pra cheirar o peido. Ah, não, mano. Ah, qual é? Abre aí, senti abre essa aí, cartinga, aí. Sai fora. Olha o cara. O cara tá sedentão, ele queria peido. Muito. Ele quer muito entrar, ele quer muito. Peido, mano. Peitaram lá dentro, Batman. Batman. Ai, tem uma festinha aqui. Tira o parafuso aqui, Batman. Usa a ponta do batirão, tira o parafuso. Batman! Batman! Fanático por peidos. Batman! É o pior vilão do Batman, o fanático por peidos. Ele aparece no Arkham City, na cidade perdidão. Ele deixa de ser policial, ele odeia o Batman por não deixar ele cheirar o peido mais tóxico do mundo. É o nome do episódio. Ai, meu Deus. O peido mais tóxico do mundo é o nome desse episódio já, cara. Não, dá um tapa nesse cara aí, dá um chute na cara. Dá um chute na cara desse maluco. Mano, mas se eu for se botar o fanático por peido, todo mundo vai achar que é o Jean, mano. Não, tá de sacanagem. Tenta socar o outro ainda. Não, todo mundo fudido aqui. Deixa ele aí. Foda-se. Cara, caraca, sou o Batman, eu tenho mais o que fazer, mano. Esse o cara volta é o... só pra falar com o cara. Não, eu tenho que voltar pra resolver o enigma ali do charada. Ai! Ai, peidos fatais! Nossa, conseguiu cheirar um pouquinho e sair, cara, viu? Caralho. Parabéns, cara. Que porra é essa? Como que funciona isso aí? O que tu tem que fazer? Cara, tu não tem que salvar esse povo, charádico. Não? Ih, o povo morreu já, ó. O cara que tava aqui já era. É, ah, não. Tá já ali. Era, não, tá aí, ó. Deixa ele se segurando aí. Uma hora ele consegue subir, né? Uma hora consegue, mano. Porra, se eu me visto de morcego e consigo salvar o mundo, mano.
Os caras conseguem. E essa é a opinião aí do Jean sobre a polícia, né? Olha o que ele deixa. Olha, ó. Tô realmente só procurando como entra ali no charado, mas beleza. Bora. Bora. Tá, eu acho todo que... fudido. Acho que tá, tem que puxar a visão eclética do Batman, esqueci o nome. Visão eclética. Aí, ó, toma. Ali, ó. Tá ali, lá. Ó. O segredo tá ali, ó. O maluco tem um batarangue aqui, não é metáfora, né, mano? É, né? Desde quando que funciona isso? Será que tu jogando explode o negócio e aí tu liga ele? Porra. É. Na casa do Psycho há pouco tempo aí atrás, estourou a Air Fryer e não tá nem ligando o PC dele, mas... Pouco tempo atrás, foi hoje. Foi agora há pouco mesmo. Porra. Quando esse vídeo sair... É. Quando esse vídeo sair, vai ser anos atrás. A gente tem 2 anos adiantado já, galera. Ah, tá. Será que a gente consegue ter 2 anos adiantado? Vamos postar um por semana. Faz as contas aí, um por semana. Quantos vídeos a gente ia ter? Quantos anos a gente ia ter na frente? Uns 30 já ia, né? Uns 30 anos? Caralho, 30 anos? Não, eu acho que no mínimo 2 anos. Imagina, a gente grava tanta coisa que a gente deixa, tipo, 1000 anos à frente. É, tipo, sabe, acontece um monte de coisa com a gente. Um morre, o outro é cancelado e morre. Não, aí isso outro não... morre. Não, mas isso aí no... Porra, a gente com 60 Psycho, anos e sair no falar vídeo. Que acabou o episódio agora, se liga. E eu sou o cara que interrompe. Like. Cala eu a boca, Psycho, cara que deixa interrompe. O like, rapaziada. Like? Tá mais pra... Não, Psycho tá mais pra Laico. Caralho, ih, sim, pera, não ficou ruim isso daí, estado Laico. Ah, tu não gosta de estado Laico, então. I love it. Laico. Save, falo comando switch. Aperto tanto bolinha que tô com tente bitch. Tem com as vadinhas esperando que eu buzine. E bitch, o tchuca cola na caranga. Já mandei o resultado. Tô curtindo a minha praia, faço a minha dança. Pra dois free, tentar igual famoso. Floresta de aventuras com medo. Posso pro moço trajado de verde na peita. Feita grupo, sinto que os malucos te arrebenta. Gimnix, fome. Passo o dia todo comprando na M-Nation. Sua missão completa e respeito no meu nome. Cês não sabem, tá tirando nem dentro do PlayStation. Tá com a notícia de shit, pode dar balão no peito. Que bagulho é sem chile, cê bagulho.